Tem mais uma final agora entre Lina Crosetti, da School of Champs, e Graciela Brandi. Graciela Brandão, da GF Team. É final, tá valendo aí, categoria até 56 quilos. Feminino. Junto com essa final da categoria até 55 quilos das mulheres, eu tenho aqui do meu lado o grande mestre Ralph Grace. E tenho a honra de receber esse mestre aqui para observar, comentar sobre o evento e dar o parecer dele, dar as considerações dele. O que você está achando, mestre? Bom dia. Bom dia, meu amigo. Como é que tá tudo? Tudo bem com você? Tudo ótimo, melhor agora com a sua presença aqui. Pô, esse evento é excelente, cara. Um evento desse porte aqui no Rio de Janeiro, né? Já é o 10º ano que está aqui no Brasil. Pô, e vendo essas lutas maravilhosas. É, só achei que podia ter mais gente aqui, né? Podia ter mais competição. Eu acho que foi escolhido num dia que já tinha muitas outras competições acontecendo no mesmo tempo. Mas, pô, esse campeonato está sendo excelente. É, o jiu-jitsu, o berço do jiu-jitsu sempre foi aqui no Rio de Janeiro, né? Você faz parte dessa história, dessa construção. E o jiu-jitsu, com o crescimento dessa arte, foi para o mundo todo. Foi o mundial, foi para os Estados Unidos. Abu Dhabi faz excelentes competições. E como você disse, hoje tem outras competições aqui. Então, acaba que o público, as equipes, ficam bem divididas. Mas eu acredito que hoje a Nata, os lutadores de ponta do Rio de Janeiro, imagino que estejam participando com dessa certeza, competição. Com certeza estão. Com certeza, é. Você viu todo o pessoal que tá aí. Eu adoro essas meninas lutando. É, as meninas estão dando show. Meu Deus do céu, eu gosto da agressividade delas. Isso é impressionante como as meninas hoje em dia estão tão evoluídas no jiu-jitsu. Isso é. Pô, o pessoal todo torcendo por elas. Né? Tá muito legal. Exatamente. Essa é a final da categoria marrom e preta, né? As faixas marrom e preta lutam juntas. A Graziele da Jeff Team está ganhando de 8-0 da Lina. Então é uma categoria disputada. As duas fizeram 3 lutas para chegar até aí. Demonstram um preparo físico muito forte. Tem visto muita chave de pé. O que você acha da chave de pé, Ralf? É a evolução do jiu-jitsu, né? O jiu-jitsu é o que é. Se você pode pegar a chave de pé, tem que pegar mesmo, né? Se está nas regras, está valendo. Eu acho que não deixa de ser um jiu-jitsu. Eu acho que alguns anos atrás, há muitos anos, quando eu era pequeno ainda, eu sou de uma época, você é muito mais antigo, né? É, não de idade, no jiu-jitsu. De idade também, com certeza, pode ter certeza disso. E eu lembro quando criança, eu via, o pessoal vaiava quando alguém fazia a chave de pé. E aí, de repente, depois de uma determinada competição, quando o Rodrigo Medeiros, cumprido, aplicou a chave de pé no roleta, a partir dali, eu tenho a impressão de o negócio ter tomado uma proporção maior. E hoje, com essa coisa dessas guardas de lapela, 50-50, eu tô vendo esse negócio, a chave de pé renascer de novo e ampliar para outros, abrindo outros horizontes. É então verdade, acho que você vê chave de pé de qualquer lugar. Concordo 100% com você. E é a evolução, né? É o Senkimono, é o Jiu-Jitsu Senkimono entrando pro Jiu-Jitsu com o Kimono também. É uma mistura que tá crescendo o Jiu-Jitsu, né? Eu acho tudo que vem pro Jiu-Jitsu para acrescentar enriquece, né? Certo. As regras são feitas, obviamente, para preservar a integridade física dos atletas. Hoje dificilmente você vê um atleta saindo lesionado numa luta entre duas faixas pretas. Todo mundo já tem essa consciência, não só do seu limite, como as regras também, os golpes estão cada vez menos traumáticos. Eu vou te fazer uma pergunta, eu acho que já sei a resposta, talvez, mas eu quero saber a sua opinião. O que você acha das restrições das chaves de pé? Você acha que a regra é bem colocada com o que vale? Ou você acha que deveria valer mais coisa para faixa preta, chave de calcanhar? Você acha que a regra ela é devidamente permissiva? Ou você acha... Eu acho que já sei a resposta, talvez, mas eu quero saber a sua opinião. O que você acha das restrições das chaves de pé? Você acha que a regra é bem colocada com o que vale? Ou você acha que deveria valer mais coisa para faixa preta, chave de calcanhar? Você acha que a regra ela é devidamente permissiva ou você acha que ela é muito restritiva? Eu acho que é uma regra boa. Uma regra boa. Do jeito que está, você acha que está indo bem? Está indo bem. Liberar chaves de calcanhar para kimono não seria... Você tem que ajudar as pessoas não se machucarem. Certo. Né? Muitas vezes você tem que controlar um pouco. Porque são chaves que você pega de certo jeito, que machuca o joelho muito fácil. Só de resistir... Até quando não dói, quando você vai ver, já está machucado você.
Então acho que faz uma diferença que você pode trabalhar sem machucar o seu parceiro. Mas a pessoa tem que aprender, o jiu-jitsu tem que ser combate. Certo. Né? Ó, a Grazielle da Jeff Team, ao término dos 5 minutos do tempo regulamentar, se sagra campeã da categoria. Parabéns, isso aí. Da categoria 55 quilos, é uma faixa marrom, o que mostra um nível muito próximo entre as faixas marrom e a faixa preta, né? E a faixa preta. Mais uma campeã do Abu Dhabi Grand Slam Rio de Janeiro. Vai ser dado agora um anúncio oficial. É o décimo aniversário, né? Aqui, né? É isso aí, o décimo ano. Grazielle Brandão é medalha de ouro até 55 quilos. Eu, em 2014, participei do World Pro lá em Abu Dhabi. Foi minha primeira experiência com essa organização. Já fiquei encantado com a organização. Os caras são demais, são demais. Eu não estava acostumado com isso. Investimento dos caras aqui no Brasil. Isso que o Brasil fez de trazer esse pessoal para cá, de trazer essa companhia para cá. Maravilhoso, maravilhoso. Vale conquistamos, né? Acho que o jiu-jitsu conquistou isso, exatamente, merecidamente. Exatamente isso. Né? Mestre, jiu-jitsu. Desculpa. Nada para falar. Não, vou te deixar à vontade agora. Imagino que você esteja. Eu queria te falar o seguinte: eu estou dentro de pré-candidato a vereador.